Quero rapidamente trazer uma rápida palavra, porque não há necessidade que fale tanto mais, até porque eu preciso ganhar um brinde. Mas eu queria que, em poucos minutos, talvez 3, no máximo 5 minutos, você refletisse comigo os 2 primeiros versículos do Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Davi, ele começa a convidar a sua alma, coisa que todo cristão deve fazer, a convidar a sua alma a colocar sobre o altar de Deus tudo que ele tem de melhor e bendizer ao Senhor. Se a gente começar a refletir o que era e o que somos, se a gente começar a pensar e refletir sobre o sacrifício de Cristo na cruz, e lembrarmos que Jesus foi enviado a nós como Salvador, mas também ele, pela sua grande bondade e misericórdia, ele atuou como aquele que cura, ele atuou como aquele que liberta, ele atuou e atua como aquele que resolve os nossos problemas. E Davi, certamente, ele começa a lembrar da misericórdia de Deus sobre a sua vida, e ele então não tem outro pensamento, outra decisão, a não ser a convidar a sua alma: ó minha alma, bendize ao Senhor, dê o seu melhor para Deus, expressa a sua gratidão ao Rei do Universo. E o interessante, queridos, queridas, é que no segundo versículo, ele diz assim: e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Davi, ele já era consciente de que o ser humano era tendente à amnésia. E aí eu quero me reportar a Abacuque, quando ele faz aquela oração, e ele diz: Senhor, além do Senhor avivar a sua obra, faz isso também no meio dos anos. E aí eu comecei a pensar, por que que Abacuque, ele pede para que isso seja renovado no meio dos anos? Sabe por quê? É porque quando chega o final do ano, nós fazemos um compromisso ao Senhor: esse ano eu fiz tão pouco, mas neste ano que se inicia, eu quero ser mais um. Eu quero ser mais uma. E aí, de repente, chega o IPVA do carro. Chega também a hora de comprar o material escolar das crianças. Chega também o IPTU, e junto com ele vem a taxa de lixo, de esgoto, mas sem mais o quê? E aí, de repente, aquele compromisso que a gente fez, a gente está esquecendo. Chega lá no mês de março, mês de abril, pastor João Geraldo, a gente já não fez nada. E aí a gente lembra de Abacuque: ó Deus, no meio dos anos, renova. No meio dos anos, renova. Aleluia. E aí então, eu volto ao salmista que diz: e não te esqueças, e não te esqueças, e não te esqueças. Sabe o que é que está acontecendo com a gente como igreja? Sem placa denominacional, como igreja, aquilo que Deus vê, a igreja do arrebatamento, porque Deus só vê duas igrejas,
é uma que vai e outra que fica. Nós, como igreja do arrebatamento, permita-me, queridos, dizer isso com temor e tremor, nós estamos como gigante adormecidos. Nós precisamos despertarmos do sono e voltarmos a sermos o que era, a fazermos diferente, a lembrarmos de tudo aquilo que Deus fez por nós. Aleluia! É por isso que o salmista nos diz: e não te esqueça de nenhum dos seus benefícios. O que darei eu ao Senhor? Aleluia! Que eu posso dar ao Senhor por todos os benefícios que Ele tem feito a mim? Eu vou renovar os meus votos. Eu vou estar na sua casa. Eu vou estar fazendo aquilo que Ele incumbe que eu faça. Como verdadeiro cristão, não basta ser só crente. Ser cristão é ser como Cristo. E aí eu pergunto para mim mesmo: ei Marcos, ei Marquinho, ei pastor Marcos, será se Jesus estaria de braços cruzados como você está? Será se Jesus entraria onde você está entrando? Será se Jesus estaria expressando a mesma expressão que você está expressando? Será se Jesus faria do jeito que você está fazendo? E como é que você está levando o nome de cristão? Cristão é ser como Cristo, é ser a imagem de Cristo. Aleluia! E não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. E aí o salmista, ele começa a elencar alguns dos benefícios de Deus para com a gente. E o interessante é que ele começa com o principal, porque o profeta messiânico, ele diz assim: ele levou sobre si as nossas dores, os nossos pecados estavam sobre ele, pelas suas pisaduras é que nós fomos sarados. Aleluia! Sabe por quê? Porque nós andávamos como ovelhas que não tínhamos pastor, cada um se desviava pelo seu próprio caminho, mas ele fez cair sobre si todas as nossas culpas e nos resgatou. Quando nosso inimigo, quando nosso adversário festejava, ele desceu às mais partes baixas, às partes mais baixas do abismo, e tomou de lá a chave do inferno e da morte, para que nós pudéssemos nos tornarmos livres. Aleluia! Dá para esquecer? Não dá. Ele quem perdoa todos os teus pecados, e é Ele quem sara todas as tuas enfermidades. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que é em mim, bendiga o seu santo nome. Aleluia! Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Podemos fazer mais. Podemos fazer mais e melhor para o reino de Deus. Deus abençoe.